Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método Vita. É um método de treinamento baseado os meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem pra Vita. A expectativa era muito grande desde que a Fiat anunciou no ano passado que lançaria um segundo SUV. Fiat Fastback 2023 entrega tudo o que a gente ama. Beleza, conforto, potência, alta tecnologia, inovação e a principal característica da Fiat, desempenho, com os motores Turbo T200 e Turbo T270. E chega de curiosidade, vem comigo agora conhecer em detalhes o Fiat Fastback. É SUV Coupé,
é lindo, é estiloso, é econômico, é potente e com alto desempenho. Esse é o Fiat Fastback e já está na Fiat Trevisul. Vem conhecer e se apaixonar pelo Fiat Fastback. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Você conhece o Cocum? Cocum é um acessório criado para proteger sua mão e o grip de sua raquete da água da chuva. Fabricada em neoprene, é uma peça muito leve, macia, fácil e rápida de vestir. Bastam alguns segundos. E tem mais uma grande vantagem. Não atrapalha em nada os seus movimentos. Cocum, sua proteção contra a chuva. Um acessório que não pode faltar na sua raqueteira. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Play BT ao vivo para mais uma grande transmissão de Beach Tênis. Vamos agora para o confronto feminino, categoria feminina profissional. Vamos ter em quadra aí nada mais, nada menos que Rafaela Miller e Paty Dias contra Nini Valentini e Giulia Gaspari. Esse é o confronto agora aqui da quadra central, meus amigos. Tivemos agora, acabamos de ter uma batalha aqui na quadra central, o jogo entre Ramona Tchuguedes e Diego Boletinari contra André Baran e Nikita Burmarque. Um baita jogo, um baita confronto aqui na quadra central. Quem levou a melhor foi Baran e Nikita. Bom, os atrás ali estão
Estão aguardando ali, o pessoal está dando aquele ajuste na rede ali, deixando tudo em ordem para daqui a pouco começar essa super partida de beach tennis. Semifinal, hein? Semifinal nos últimos confrontos. Quem levou melhor foi Rafa Miller e Paty Díaz, hein? Em três confrontos aí que a Rafa Miller enfrentou a Nini e a Julia, elas tiveram três vitórias. Dois confrontos, foi em Porto Rico, o outro foi em Aruba. E no Mundial, a Rafa Miller e a Vitória Marquezines também venceram essas duas atletas. Bom, quero dar todo o meu boa tarde aí para toda a minha equipe. Rainan Staroli, Patrícia Capi, Josué Rabelo, Matheus Soares, João Henrique BT Análise. E também boa tarde para a Jana Arouca. Vamos que vamos para mais uma grande transmissão. Começando aqui os trabalhos aqui na quadra central. Dessa vez a categoria feminina. A outra semifinal já está acontecendo. Daqui a pouco a gente também vai tentar se informar do placar ali. A outra semifinal que é entre Nicole Noble e Sofia Timati, que estão enfrentando Sofia Show e Flamina Daina. Então, eles estão ali arrumando a rede. Daqui a pouco a gente já vai chamar a Jana ali para poder participar. Para poder participar aí da nossa abertura. Já deram um ajuste ali. Então, quero dar meu boa tarde para você, Jana Arouca. Boa tarde. Muito boa tarde, Evandro Rufino. Boa tarde, equipe PlayBT e a todos que estão se conectando com essa transmissão. Bora para mais uma, a segunda transmissão do dia. Continuamos em alto nível, Evandro. A BT400 é vaga na final que está sendo disputada aqui neste momento pela dupla Paty Díaz, Rafa Miller, que estão enfrentando Nini Valentini e Julia Gaspari, Evandro Rufino. Esse confronto, como eu acabei de falar, Jana, tá favorável para Rafa Miller, hein? Tá favorável aí. As últimas três oportunidades desse confronto deu Rafa Miller. Exatamente. Mas se considerarmos torneios ITF com a chancela da Federação Internacional de Tênis, o último confronto foi em Terratina, com transmissão do PlayBT, a grande final do Mundial de Duplas. E deu as italianas naquela oportunidade, né? E uma informação para vocês, a outra semifinal que o Evandro Rufino citou, Nicole Noble e Sofia Timati vão vencendo a partida em 1-7-0, foi 7-6 o primeiro set e agora estava 1-1 no segundo set, Evandro. Então acho que foi pro tie-break do primeiro set? Isso, 7-6. Olha só, hein? Venceram as italianas Noble e Timati. Então um jogo também muito disputado por lá, hein? Um jogo muito disputado e já era de se esperar, né? Essas quatro duplas aí, podemos dizer que são as quatro duplas top do mundo aí, que estão sempre chegando aí. Um destaque aí para a Sofia Show, que vem se destacando muito nessa temporada 2022. Exatamente, a grande glória de Sofia Show. Obviamente, uma cena Open BT400, o maior título dela na carreira, né? Ela que não tem nem 2 anos de corrida aqui no circuito mundial de beach tennis, Evandro Rufino. Os pontos começaram a vencer agora, na verdade, da Sofia Show. E ela é uma atleta, sem dúvida, a se destacar aí na temporada 2022. Exato. O árbitro tá ali fazendo ali a questão do sorteio. Pelo jeito, quem ganhou o sorteio foi Noble, foi a Daina. Daina não, meu Deus do céu, tô na quadra número... Na quadra central, na quadra número 1 elas estão ali. Quem ganhou o sorteio, porque eu percebi aqui, foi a Nini com a Julia Gaspari. Vamos ver o que elas escolheram aí, daqui a pouco a gente descobre isso. É isso aí, daqui a pouco eu vou pegar as informações. Estamos prontos para a apresentação das atletas? Bora lá, Jana Arouca, é com você. Então bora. Então vamos começar com ela. Nini Valentini, Evandro Rufino, deixa eu pegar aqui as informações. Nini Valentini na tela do PlayBT para vocês, 23 anos, italiana, 1 do mundo atualmente, não tenho nem que falar que é o melhor momento da carreira, né? Raquete Heroes, 22 títulos ITF na conta, sendo o último o Mundial de Duplas em Terratina. 91% de aproveitamento na temporada, seu ponto forte é a agressividade, Rufino. Boa, muito agressiva mesmo. Exatamente, ao seu lado neste grande desafio, Julia Gaspari, parceira dentro e fora de quadra, 31 anos, italiana também, número 1 do mundo, melhor fase, atleta Heroes, 46 títulos ITF na conta, sendo o último o a Copa da Europa, né? Na verdade, Mundial Europeu. Aproveitamento na temporada 92%, sua característica principal é o ataque e essa força mental que se destacar.
e muito talentosa. É muito talentosa essa atleta aí. Tem todos os golpes aí, atleta Giulia Gaspari. Contra elas neste grande desafio, Rafa Miller. Rafa Miller, a brasileira, 20... A Paty, desculpa, então vamos lá, Paty Dias, desculpa, Rainan, 31 anos, Venezuela, 7 do mundo atualmente, já foi número 1, atleta Sandever, 41 títulos na conta, o último Ilhas Reunião em 2022, 76% de aproveitamento na temporada, e Paty Dias é muito ágil em quadra, Evandro. Muito ágil, o vigor físico dela chama atenção. Com certeza. Rafa Miller, para terminar este elenco, por último aí, mas não menos importante, claro que não, brasileira, 29 anos, quinta do ranking mundial, já foi número 1 do mundo e foi esse ano. Sandever é a marca que a patrocina aí, 40 títulos ITF na conta, sendo o último ao lado da Paty, Ilhas Reunião 2022, 81% de aproveitamento na temporada. Seu ponto forte é a agressividade, Rafaela Miller é o nome do Brasil nesta semifinal. Exato, exato. E Rafa Miller, tá com a família toda aí, papai, mamãe, tá todo mundo aqui acompanhando ela de perto. Bem bacana aí os atletas terem a família por perto, é importante demais. Tá muito feliz aí nessa competição aí a Rafaela Miller. Com certeza, faz toda a diferença ter não só a torcida, mas para quem torce desde sempre para ela, desde que Rafa nem aparecia no topo do ranking, Evandro. Exato, exato. Bom, elas estão finalizando o aquecimento, a gente vai chamar um rápido intervalo comercial e voltamos aí com muito beach tênis para vocês aí, daqui a pouco essas feras do cenário feminino de beach tênis mundial estará em quadra, porque é Play BT, seu canal do beach tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tênis ou um espaço de beach tênis, eu convido você para conhecer o método Vita. É o método de treinamento baseado dos meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem pra Vita. SUV Coupé é lindo, é estiloso, é econômico, é potente e com alto desempenho. Esse é o Fiat Fastback e já está na Fiat Trevisul. Vem conhecer e se apaixonar pelo Fiat Fastback. Música.
O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Cocum, sua proteção contra a chuva. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Miami, South Beach, bringing the heat, can y'all feel that, can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest of spell. Me and Charlie at the bar. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Voltamos que voltamos com a apresentação do nosso amigo Barrinha na quadra central. Vamos acompanhar. Também italiana e também número 1 do ranking, vem pra quadra
Júlia Campari. É, meus amigos, desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla nesse grande confronto aí entre Itália, Brasil e Venezuela. Vamos que vamos, que o play não pode parar e esse play é pesado demais. Bora lá! Júlia Gaspari no saque. Play. Fica na rede, 0-15. Arbitragem de cadeira, Evandro Rufino. Ricardo Barcelos. Ricardo Barcelos é o nome do árbitro de cadeira. Boa informação, Jana. Paty Dias, lobby. Out bola, 15 iguais. Saiu pouquinho essa bola, hein? Saiu bem pouco essa bola, hein? Júlia no saque. Bela acelerada da Nini. 30-15. Gaspari no saque. Nini colocou essa bola nas alturas, ficou meia quadra ali. A Paty veio de gancho, mas essa bola fica na rede, não passa não. 30 iguais. Essa semifinal, hein? Promete, hein? Ah, promete, Rufino. E a outra semifinal também pegando fogo lá. Sofia Show e Flamina Daina vencendo por 4-1 no segundo set. E elas perderam o primeiro por 7-6. Nini. Ficou na rede. Uma bola ali meia altura, né? Não tava uma bola longa, um lobby longo. Acabou deixando essa bola na rede. Temos no placar aí a chance da quebra em 30-40 nesse momento. A favor de Rafa Miller e Paty Dias. Paty, lobby. Boa bola. Começando de quebra. E totalmente diferente dos primeiros, das primeiras transmissões que a gente fez da Nini e da Júlia Gaspari. Outra tão apreensiva, já não tem aquele ar de tranquilidade. Acabou a margem, né? Acabou a margem. Já perdeu esse serviço ali, a Nini. A Júlia já fez aquela cara de tipo, meu Deus, já fui quebrada. A Nini já acabou errando aquele smash que praticamente ali ela em outras situações colocariam para baixo. Então é outro jogo essa semifinal, hein? Agora é um baita jogo aí para as quatro atletas. Com certeza, Evandro. E na questão de ranking, né, uma informação para a galera que está acompanhando, nada muda independente do resultado. Terminaremos o ano com o Capelete Ramos no topo do ranking do masculino e terminaremos o ano com Gaspari e Valentini no topo do ranking feminino. Independente desses dois BT400, né, Jane? Então, independente de qualquer coisa. Lá é, mas entre dois, três, talvez possa mudar alguma coisa, né? Mas no topo, esses quatro atletas se mantêm, né? Exatamente, Rufino. E agora o vento acaba tirando o lobby da Paty Dias aqui. Ponto para Gaspari e Nini. 0-30. Lindo domingo aqui em Laguna, hein? Lindo domingo. De manhã, um dia mais cinzento. Agora que o sol saiu, tá bonito. O mar tá dando pra ver bem aqui. Tá bacana essa sequência de jogos que a gente vai fazer pra vocês aqui. Tá favorável. É Laguna, capital dos botos pescadores. Evandro Rufino, terra de Anitta Garibaldi. Anitta Garibaldi. Passamos lá na casa de Anitta Garibaldi, né, Jana? Exatamente. Passamos lá na frente da casa de Anitta Garibaldi. Os Farroupilhas? Isso, né, Evandro? É, tá estudado, hein? Isso aí, por isso que eu nem estudei. Falei, ele vai estudar. Bora lá, Rafaela Miller no saque em 0-40. Ace de Rafa Miller! Resta pra Gaspari apenas aplaudir. Belo saque.
É, esse saque na 5 é a especialidade da casa e Rafa Miller faz muito bem esse golpe. Outbola, outbola, outbola. Três erros ali da Rafa ali nesse game. Também dá nosso boa tarde para o nosso grande amigo BT Análise, João Henrique. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Evandro Rufino. Boa tarde, Anarouca. Toda a equipe do Play BT. Segundo jogo aí com grandes, fortes emoções, né? Tem, além da semifinal, da vaga para a final, tem outras coisas aí no meio, né? Questão de vitórias durante a temporada toda. Tem um temperinho a mais esse jogo. É, tem um temperinho a mais nessa partida, com certeza. Olha essa bola, bateu na fita, quinto elemento e passou. 15-0, o gancho acelerado ali da Rafa Miller ali, a Gaspari pede desculpa ali, porque essa bola bateu na fita. 15-0. Boa devolução, mas fica na rede, tinha endereço, essa bola passa. Ia ser aquela devolução de winner, mas acabou ficando na rede. 30-0. É, 40-0. Paty Dias não consegue também fazer devolução. Saque muito rodado da Nini, hein? Muito rodado a Nini, que veio durante essa temporada sofrendo com alguma questão ali no ombro, né? E veio se recuperando por muitos torneios. A gente teve a oportunidade de ver ela sacando por baixo o tempo inteiro, desde a primeira rodada. Porém, agora ela já está mais recuperada. Acredito que já deve estar quase 100% aí, atleta. E está sacando bem demais aí, com um saque muito rodado, com muito efeito. Aquele saque, aquela folha seca, vamos dizer assim. Aquele saque, vem aquele saque maroto, porém muito eficiente. E temos no placar aí a confirmação de serviço, 2-1 nesse momento. E a Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de Beach Tênis. Temos a linha completa para seu play. Jogue com Spider Undergrip, agora com 6 novos modelos. Mais controle, mais potência, mais conforto nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Paty Dias no serviço, sacando nesse momento em 1-2 e 0-15. Devolução no pé. O João que gosta dessa, né? Gilbert Black, né, João? Chegava, né? Não chegava. Ah, não chegava, hein? Nini, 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 Nini. Smash na paralela, no limite, em cima da linha. Excelente golpe. 0-30. Outbola, outbola, 0-40. Nesse início de partida, estamos aí no quarto game. Paty e Rafa, a dupla tá errando um pouquinho além do que a gente é acostumado a ver, né, João? Depois você pode passar os números aí, mas tá com uma sequência de erros, né? Que bola fez a Rafa Miller! Que bola fez a Rafaela Miller! Todo esforço é válido no beach tênis! Um ponto praticamente perdido em um 0-40, mas ela foi lá, buscou, se esforçou, mostrou que quer ponto a ponto Rafaela Miller. E é 15-40, João. É, Evandro, exatamente. Elas que tiveram aí um começo um pouco mais complicado, aí, né? Errando bastante. É, assim, tem 4 erros não forçados na dupla, apenas um winner, né? E aí temos aí alguns erros de saque também. Mas a gente sabe da capacidade que elas têm de
voltar pro jogo e acredito que não vai ficar tanto erro assim, não. Com certeza, com certeza. Daqui a pouco elas ajustam ali, daquela calibrada e seguem aí nesse grande jogo. Agora as italianas vão liderando aí por 3-1 nesse momento. E super tie-break começando na quadra 1, Evandro. Super tie na quadra 1. Rafa Miller backhand, essa bola voltou. Rafa se defende, mas bate no bico da raquete. Backhand ali firme ali da Rafa, mas a Nini firme também com a base, acabou soltando esse lob. Só tem uma hora que o backhand aí ofensivo é bom, Evandro, quando ele não volta. Porque se ele volta, o atleta fica rendido aí nesse contra-golpe, né? Posicionamento do corpo, né, Jana? Fica difícil para voltar para fazer, né? Lateralizar. Exatamente. Sim. Out bola. Temos aí 15 iguais. E a Julia Gaspari, que na primeira oportunidade dela de saque, ela foi quebrada. Será que vem uma nova quebra por aí? 15 iguais. Bola na rede. 15-30. Gaspari no saque. Out bola. 15-40. Se lamenta com o erro ali, a Gaspari. Agora troca o lado ali pro saque. Vem saca aqui mais do lado direito. Boa devolução de Paty Dias, boa devolução. A pequenina gigante venezuelana, mais brasileira de todas. Uma excelente devolução, serviço quebrado. Temos aí 2-3 no placar nesse momento. Renan Staroli, coloca o GC dos nossos patrocinadores, por favor, aí na tela do PlayBT, para que esse grande público que nos assiste nesse momento possa usufruir dos benefícios de acompanhar o PlayBT com os nossos patrocinadores. Temos aí a Rumar Pousada, o paraíso na Bahia, na Península de Maraú. É só você acessar o QR Code, vocês vão ter um desconto mais do que especial na reserva dessa grande pousada na Península de Maraú, na Bahia, um paraíso na terra. Temos também aí a Brava Ocean, esse empreendimento aí da CN, essa construtora de altíssima qualidade, que um dos diferenciais desse empreendimento na Praia Brava é a quadra de beach tênis. Um deles é quadra de beach tennis, isso aí é um baita diferencial. Então, convido todos vocês também a acessar esse QR Code e ficar por dentro de todas as informações do Brava Ocean. Temos também a Triple Wonder, é a nossa patrocinadora também. Também com super descontos nas roupas e excelente qualidade. A Triple Wonder, é só você também acessar o QR Code e você vai ter escolher o modelo que mais é do seu gosto e poder comprar lá com super desconto do PlayBT. Temos aí também a Mormai com produtos para prática do beach tênis aí, raquetes de muita qualidade aí. Tem aí o QR Code na tela. Mormai aí, líder de mercado e nosso patrocinador Márcio. Obrigado pela parceria. Toff também com produtos de excelente qualidade. Nesses dias de chuva, se lembra muito dos produtos da Toff, onde faz você ter mais aderência com o dry, com o grip. Produtos de muita qualidade, muita tecnologia. Os produtos da Toff destacam aí pela sua tecnologia avançada. Toff é top! E Benevix, sua administradora de benefícios de muita qualidade. Benevix também, é só você entrar no Instagram da Benevix e ficar por dentro de tudo o trabalho incrível que eles fazem aí. A sua administradora de benefícios, essa líder de mercado que é a Benevix. Temos um placar nesse momento, 15 iguais, 2-3, Rafa Miller no saque. Ela também que foi quebrada no seu último serviço, né? Foi quebrada a Rafa Miller, agora vai para tentar sacar para confirmação. Combina a estratégia de devolução de saque aí a Nini com a Gaspari. Out bola. Saiu um pouquinho, mas saiu, hein? O árbitro tá ali, ó, em cima da finta, acompanhando esse saque. É, flutua essa bola da Paty. Aí, ó. A
Julia não perdoa. Temos no placar agora 15-40, a chance da quebra. É, acelerou, foi firme, agressiva. Rafaela Miller, 30-40. É, tá faltando um pouco dessa ofensividade da Rafa, né, Evandro? Ela que tem essa característica principal de ataque, quando ela usa, é bem efetiva. Muito, tem muita qualidade no ataque. Flutua o toque ali da Rafa Miller. Essa bola flutua. Aí a Nini não tem nada a ver com isso, não perdoa. Coloca pra baixo, serviço quebrado. E temos aí 4-2 no placar. Elas fizeram a quebra, mas não conseguiram confirmar o serviço. Então, ainda não consolidaram essa quebra, vamos dizer assim, né? Tem que quebrar e confirmar para deixar tudo igual. Agora a Nini vem pro saque. Obrigado aí, a grande audiência novamente aí hoje. Pessoal assistindo em peso aí, o PlayBT, muito, muito obrigado pela audiência qualificada de todos vocês aí. Fica na rede, o saque da Nini. 0-15. Rafa veio de gancho. Paty Dias, curta. É, não passa essa bola. 15 iguais. E neste momento, Evandro, a gente começa a ter um pouco mais de interferência do vento aí. Júlia Gaspar e Nini Valentini estão jogando contra o vento, então estão do lado favorável na teoria. Só para a galera de casa entender, quando ela está jogando contra o vento, elas podem acelerar mais os golpes, né, Jana? Que a bola dificilmente tem, ela sai, né? Então pode forçar exatamente mais o saque, pode trabalhar mais aquele lobby fundo. Agora a Rafa acabou colocando essa bola para fora, ela tá a favor do vento, ela fica ali desolada com esse erro que ela não costuma errar. Mas tá aí, ela tá a favor, não contra o vento. Então essa bola acabou saindo, temos aí 30-15. Bom momento para Gaspari e Valentini agora aí em busca do quinto game na partida. Nini no serviço. Sacou na 5, sacou aberto. Rafa Miller. Defesa da... Aí não tem jeito. Defendeu uma, mas na segunda oportunidade ela não perdoa. Acelera bem demais o seu smash aí, Rafaela Miller. E a torcida vem com ela. A torcida vem com ela em 30 iguais. Out bola, foi pra paralela ali, foi no limite, né? Ela já tava na paralela, ela ainda virou ali a munheca de uma forma ali diferente, né? E acabou colocando pra fora, uma bolinha um pouquinho mais no meio, esse toque da Nini aí talvez seria a melhor opção. Agora a chance da quebra, 30-40 novamente. É, bom saque. Futsal, será que levantou o árbitro ali? Futsal, não foi, Jana? Mas o árbitro não levou, não. Não comprou? Não comprou ali, precisava entender agora o que aconteceu ali. Tem um replay aí, né, pra gente ver, se a gente conseguir entender. É, na verdade vamos, o juiz de cadeira não agora deu. Aqui. Foi isso mesmo, Evandro. O Marcelo aqui, arbitragem de linha, marcou o footfault. Olha o replay. É, levou muito, né? Levou muito. O árbitro de linha marcou, porém o de cadeira não marcou. Então é 40 iguais, certo? É isso. 40 iguais. Agora a Rafa tentou acelerar essa devolução aí, ficou na rede. Se irrita ali a Rafaela Miller. E precisa entender. É delicada essa questão de arbitragem, com bandeira de linha. Precisava entender quem que tem a... Juiz de cadeira. Juiz de cadeira, ele tem a autoridade máxima. O de linha faz a marcação, o árbitro de cadeira pode chamar ou não.
Se ele não concordar, como foi o caso, não, não marca. Entendi. Bom, mas agora eles vão conversar ali, vão se alinhar, Evandro, para ter uma sintonia aí de chamadas, né? Que é importante demais. Demais, eram 40 iguais, era uma chance de quebra, era o encosto de espada, né, as italianas acabaram disparando, faz 5-2 nesse momento, e momento aí difícil aí pra Paty, que vem pro saque, né? E a Rafa fica um pouco inconformada com essa situação. Pouco não, tá bastante, hein? tá bastante. Porque, na verdade, mesmo que não haja a marcação do árbitro de cadeira, quem está do lado oposto acaba olhando a bandeira sendo levantada, né? Acaba desconcentrando também. E aí tem essa confusão. Logo na sequência, a gente tem um 40 iguais. E aí a Rafa, você vê, nem conseguiu jogar o ponto. Colocou a devolução na rede. Perfeito. Paty Dias no saque. Out bola. Excelente leitura aí da Paty Dias, mas a execução acabou forçando um pouquinho mais pro lado esquerdo, né, Evandro? Pro pessoal de casa entender, quando você tem o lobby no beach tennis, esse lobby mais ofensivo que você joga o adversário para trás, você pode ganhar um pouquinho de frente de rede e surpreender ali, talvez até no bloqueio, o adversário, né? Foi o que a Paty Dias fez, mas a execução acabou saindo. Paty no saque. 2-5. Tá que rápido esse primeiro set, viu, Jana? Estamos chegando agora ainda a 22 minutos de partida ainda. Então, muito rápido aí, sem muitos ralis aí nesse primeiro set. 0-30. Fica na rede. 15-30. Paty Dias no saque. Forçou ali esse saque. Temos aí 30 iguais nesse momento. Se recuperando aí no game, Paty Dias. Na quadra 1, 7-5, super tie break para Sofia Timati e Nicole Noble. Evandro. Jogo pegando fogo ali na outra semifinal. Agora forçou esse saque aí. A Paty Dias. E é 30-40, set point para a dupla italiana. Gritaria na quadra. Número 1 ali, já na louca. Gritaria. E dos dois lados, Dyna e Nobile. Meu amigo. E por aqui, o primeiro set vai para conta de Giulia Gaspari e Nini Valentini. Com a parcial de 6-2. Realmente está desconfortável ali a Paty com a Rafa aí nesse início de partida aí. E é Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Olá pessoal, tudo bem? Para você que tem academia de beach tennis ou um espaço de beach tennis, eu convido você para conhecer o método VITA. É um método de treinamento baseado nos meus treinamentos, construído por mim e pelo meu treinador Gabriel Fará. E ele não só ajuda você dentro de quadra, mas também fora de quadra com a gestão da sua academia, da sua escola. Então, não perca tempo, contate a gente pelo Instagram ou pelo telefone e vem para a VITA. SUV Coupé é lindo, é estiloso, é econômico, é potente e com alto desempenho. Esse é o Fiat Fastback e já está na Fiat Trevisul. Vem conhecer e se apaixonar pelo Fiat Fastback. Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, atleta Giulia Gaspari no serviço com um belo toque ali da
com um belo toque ali da Nini Valentini. Começando aí de 15-0. Outbola, 15 iguais. A gente não gosta de ficar muito falando essa questão de árbitro, que é certo, que é errado, mas que essa decisão aí mudou o primeiro set. Isso aí ficou muito claro, né, Jana? Mudou, interferiu demais aí nesse primeiro set, nessa semifinal, hein? Interferiu muito, Evandro. Muito, muito, muito. Interferiu muito. Mudou totalmente o primeiro set. Tiraram o Rafa Miller e Paty Dias do jogo. Essa indecisão aí, né? Independente se tá certo ou errado, mas enfim, interferiu na partida. Enfim, seguimos. A condução da arbitragem foi correta no que diz respeito à marcação de linha. Chamou e o árbitro de cadeira não concordou, então ele é a autoridade máxima que enquadra. Ele, então, nesse cenário está completo. No entanto, é inegável que Rafa Miller é outro atleta depois desse acontecido. Júlia Gaspari sacando em 30 iguais nesse segundo set. Rafa Miller smash. Nini Valentini, gigante. Bem demais. Match point na quadra 1, Evandro. Pra quem? 9-7, Timati Nobili. Gaspari no saque, 40-30. Paty Dias, firme, um passo à frente. 40 iguais e é ponto decisivo do game. Anota aí, João. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho e muito fogo, né? Tô aqui só escutando os comentários da questão do árbitro. Foi uma situação bem complicada que realmente deixou a Rafa e a Paty desconfortada. Mas se conseguirem quebrar agora, já conseguem mudar um pouco aí o mental, né? Com certeza. Vamos ver. Julia Gaspari é o nome do smash, é o nome do ponto, é o nome da potência. Confirma seu serviço e faz 1-0 nesse início de segundo set. Por lá acabou, Janaroca. Vitória número 1 acabou. Vitória para Nicole Nobili, Sofia Timati sai bem irritada a Flamina Daina. Vamos ver o que aconteceu por lá depois, Evandro, mas a real é que estão na final aí, Nobili e Timati. E o Douglas Colani falando aqui que hoje é aniversário do Lorenzo Carazo, de Uberlândia. Lorenzo, um abraço para você, feliz aniversário, canhotinho, fenômeno. Parabéns, então, pro Lorenzo. Eu já narrei título do Lorenzo, hein? Lá em Uberlândia, se eu não me engano, hein? Eu acho que já tem vitória no PBT o Lorenzo, hein? Se tem, vale dois, tem bônus. Eu acho que ele já narramos o título dele lá, se eu não me engano. Depois a gente vai tentar lembrar aqui, mas Lorenzo já teve na telinha do PlayBT aí com muita qualidade. Abraço aí, parabéns pra você, tudo de bom, meu amigo. É isso aí, Dal Souza também, Campo Verde, Mato Grosso, na área, bora Beach Tênis, abraço pra vocês. Sueli Campestrini sempre com a gente, assim como Mauricéia Damascena, beijo pra vocês duas. E quem mais tá aqui? Joana Peixoto também na transmissão, Maria Helena Lima, Ana Beatriz Oliveira. E é isso, Evandro, todo mundo curtindo o PlayBT, este jogão de semifinal, que já sabemos quem ganhar deste confronto irá enfrentar Nobili e Timati na final. Bora lá. Defesa ali da Rafa. Rafa novamente. Que lobby, que categoria. Desacelerando o jogo, soltando um lobby na cruzada. Realmente fazendo o imprevisto. E surpreende. Boa bola. A segunda vez que a Paty abaixa para esse smash, mas esse smash está entrando muito. Ela tem que confiar, tentar ir nessa bola que não está saindo não. O smash da Gaspari tá em dia. E o Douglas lembrou aqui, Evandro, que o Lorenzo foi campeão do Music Beat em Uberlândia. Ganharam ele, o Fábio, do Nick e do Mola. Perfeito, foi esse título que eu tava lembrando aí que eu fiz a narração. Parabéns aí pra você. 0-40. Começo de set difícil e duro aí pra
Rafa Miller e Paty Dias. É, Rafa e a Paty não conseguiram ainda jogar, né, Jana? Então, não. Tá travado alguma coisa ali, elas não tão soltas ainda, tá? Tá difícil. Realmente, a gente sabe que a pedreira é grande aqui, é a dupla número um do mundo, né, Evandro? Mas a gente sabe que Rafa e Paty têm muito mais beach tênis do que elas estão mostrando nesta partida. Exato, parece que a bola tá queimando a raquete dela, você percebeu agora? Essa bola é da Paty, ela tentou se defender, mas a bola explodiu na sua raquete. Nesse momento as italianas fazem 2-0 e a Nini Valentini que vem pro saque. Mandar um abraço para o Paulo Tazari, certamente está nos assistindo aí, o técnico, o coach de Paty Dias e Rafa Miller. Boa bola, Rafa Miller, excelente bola. Agora sim, uma boa devolução. Essa bola ainda voltou, essa bola. Olha o toque que ele fez ali. Alt bola. Ai. Se as italianas vêm esse ponto também, meu Deus, hein? Que estão fazendo milagre ali, mas deu bom ali para Rafa Miller e Paty Dias. 0-30. Agora inverte o lado para o saque aqui, a Nini. E vai para o serviço. Belo toque ali da Rafa. Bela bola. Gancho vencedor, Paty Dias. Acelerando o gancho. Acredito que se Rafa e Paty fizerem esse game, elas entram no set. Evandro Fino e vem na próxima virada com uma outra energia. Também acho, Janaruca. Estão precisando dessa energia aí para dar aquele gás aí nesse segundo set. Saque espinha ali por cima. Tentou surpreender ali a Nini, mas a Rafa estava ligada. Serviço quebrado, faz 2-1 nesse momento no placar e é para IBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui. Cocum, sua proteção contra a chuva. Conheça a marca que invadiu as areias do país com as estampas mais amadas do Brasil. Vista seu esporte, vista Triple Wonder. Acesse triplewonder.com.br. Miami. Bora que bora, voltamos. A venezuelana Paty Dias no saque, sacando em 0-15 nesse momento. 1-2, segundo set, é a semifinal da categoria feminina profissional de beach tênis ITF BT 400 aqui de Laguna, Santa Catarina. Parabéns aí ao Bruno Ferreira e a Zenit Eventos por esse torneio realizado de muita qualidade. Mesmo com todas as dificuldades, tá aí, tá acontecendo esse torneio aí, bacana demais aqui. 15 iguais. Lobby.
Se defendeu bem aí a Paty. Rafa Miller, que bola da Rafa. Defesa. Boa bola. Belo ponto. A torcida agora entra na partida. Vibra junto com Rafa Miller e Paty Dias. 30-15 nesse momento. Belo ponto. Bate no saque. Lobby. Out bola. Bela bola. Trabalhou bem o ponto ali. Rafaela Miller. Lobby na cruzada. Agora a Rafa ali vai conversar um pouco com a arbitragem. Estou achando que a questão do pessoal ficar um pouco andando em volta da quadra ali. Eu acho que isso às vezes acaba atrapalhando um pouco as atletas ali na concentração. Acredito que é isso que ela... Deu uma questionada ali com o árbitro, acho eu. Vamos ver se daqui a pouco o árbitro faz alguma chamada. Rufino. É isso? É. Foi. Lobby. É, belo smash. Um time perfeito o smash ali da Julia Gaspari. 40-30, chance de confirmação para poder deixar tudo igual esse segundo set em 2-2. Curta. Bate na fita, quinto elemento. Salvou ali a Paty Dias, essa bola tá viva. Julia Gaspari, Rafa Miller, mais um lobby. Agora salva ali a Rafa. Nini. Labomba de Nini Valentini, coloca pra baixo essa bola. Belo ponto. É 40 iguais. É ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Rufino. Fogo no parquinho. Belo ponto. Palma expectativa na quadra central. Palma expectativa. Eu acho que aqui ela deu uma cobrada dos 3 metros ali, Jana. Será que não foi isso que a Rafa deu uma cobrada? Eu acho que não foi da galera andar em volta, não. Acho que foi questão dos 3 metros, hein? É, aquela vez deu a impressão que era da torcida aí se mexendo, mas agora tá de olho na Gaspari, tanto que a Gaspari faz a linha dos 3 metros com o pé aqui pra falar, ó, tô atrás da linha. É, exatamente. E nesse momento temos aí a igualdade no placar em 2-2, muito importante. O pessoal aqui no chat falando um pouquinho da torcida entrar no jogo, também acho que a torcida tem que dar uma animada aí pra tentar ajudar aí a Rafa Miller e Paty Dias, né? Porque... Exatamente, tem que estar em todo momento, desde o começo do jogo, não só na dificuldade, né? A torcida aí tem que se manifestar um pouquinho aí pra poder auxiliar aí a Rafa Miller e a brasileira aí, porque as italianas têm muito talento e o mental delas é muito bom. E como é que tá o coração de pai agora? Eu tô aqui com o pai da Rafa. Ah, tô apreensivo aqui porque não tá um jogo muito bom, não sei se a quadra tá muito pesada, as atletas estão meio cansadas, mas estamos esperando aí que a Rafa e a Paty peguem no tranco aí, entrem em jogo aí, dá um up no jogo para buscar, né? Tá muito difícil. Muito difícil. É isso aí, palavras do seu Miller, papai da Rafa. É, excelente leitura da partida, é de se ressaltar, né? O que ele comentou agora, realmente jogo muito difícil. É, que nem ele falou, precisa dar um up aí nesse jogo para conseguir ir para cima. Realmente, perfeito no comentário aí o pai de Rafa Miller. Quinze iguais nesse momento. Gaspari no saque. Rafa Miller lobby. Lobby na cruzada da Rafa. Paty Dias. A curta da Rafa Miller. Não passa. Fica na rede essa bola. 30-15. Só lembrando para vocês que
uma dupla finalista já está definida, que é as atletas Sofia Timati e Nicole Noble, já estão com a vaga na grande final do BT 400. Estão esperando a dupla que vão vencer essa partida aqui para finalizar essa grande final aqui em Laguna. O ITF BT 400, $35 mil em jogo. É, e a Nini agora e a Julia voltam a alinhar esse meio aí. Até as duplas mais em sintonia sofrem com essa linha dos três, Evandro. Exato, Janaro. Os três, a direção do três, né? Não, dos 3 metros, né? Exatamente. E entender que era dos 3 metros, a bola no meio. Bola no meio. Bola no meio. É complicado. Ace de Julia Gaspari. 40-30. E olha, difícil a posição agora do Doriano Boccaccioli, né? Que ele é o técnico da Gaspari e da Valentini, mas ao mesmo tempo é atleta profissional, está na semifinal e vai jogar, tá em aquecimento na quadra 1, Evandro. Eita, laia, hein? Multifunções. Paty Dias colocou essa bola nas alturas. Boa bola. O smash da Nini Valentini. Serviço confirmado. Nesse momento, temos aí 3-2. E é Play BT! Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Jogo duro aqui na Guarda Central. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Bora, voltamos. Rafaela Miller sacando em 2-3 neste segundo set. Defesa da Paty Dias, sensacional. Rafa Miller fica na rede essa bola de Nini Valentini. Faz um milagre na quadra central, atleta Paty Dias. É o nome do talento. Paty Dias é paredão, é raquete de aço. O Beccaccioli aí, o coach. Falei dele, Evandro Fino, ele veio aquecer aqui do lado. Agora deixa na rede esse saque a Rafa Miller, 15 iguais, mas que ponto fez ali anterior aí e levou a melhor aí Rafa Miller e Paty Dias. Lobby no meio, gritou out ali a Nini, a Julia Gaspari. A família desmexe e põe pra fora essa bola. 15-30. Dodô, torce, assiste jogo seu, como é que faz? Eu não sei, vou torcer para as meninas e depois vou jogar as semifinais. Vamos ver. Muito tenso. Pro seu jogo ou com esse jogo aqui? Não, eu vou jogar lá. Não, mas você tá tenso por causa das meninas ou por causa do seu jogo? Todas. Todas as alternativas, Evandro. Doriano Beccaccioli, boa sorte pra você. Have a nice match. Boa, Jana. Rafa aí no saque, lobby. Boa bola. 30-40. E Evandro? Pois não, João.
a Rafa que vem buscando aí também sua primeira confirmação na partida do serviço, né? Bem nessa saga, nessa luta de confirmar o serviço aí, Rafaela Miller. Belo lobby. Sobrou pra Nini. Põe pra baixo. Olha a bola que a Julia Gaspari fez. Parecia que ela ia esmechar e ela soltou um lobby. Essa bola, quer ver? Essa bola que surpreendeu aí, ó. A Paty foi no limite. Aí depois a Nini só acelera. Serviço quebrado. Nesse momento, 4-2. Nini Valentini no saque. É, Evandro, muito importante o set aqui, mas tô ao lado do Bruno Ferreira. E Bruno, quem diria, hein, Bruno? Chegaremos à reta final aqui do BT 400 de Laguna. Parabéns e muito obrigada mais uma vez. Ô, Janinha, obrigado você pelas palavras. Evandrão, vocês chegaram junto praticamente com a chuva. Realmente, a gente não imaginou que ia chegar domingo esse horário com as semifinais em quadra. Com um pouquinho de sol até. A gente tá muito feliz, de verdade, de ter conseguido entregar. Eu acho que os jogadores também reconheceram muito esse esforço nosso, não só nosso, né, da prefeitura, da toda a cidade, né, os restaurantes, o próprio hotel, vocês montaram, desmontaram, vai e volta. Então acho que é o beach tennis que ganha, né, com essa união. Obviamente não é unânime, mas eu acho que 98% das pessoas aqui estavam imbuídas em entregar o evento até o final. Um jogão, né, que é... A Nini e a Gaspar são muito, muito encardidas, né? Elas não dão ritmo nenhum para as meninas. É isso aí. Palavras de Bruno Ferreira, Evandro. Na virada do game, a gente fala mais um pouquinho, porque tem novidade vindo aí. Boa, Janarouca. Grande Bruno Ferreira se esforçou demais realmente para fazer esse torneio acontecer. E também os atletas, todo mundo compreendeu todas as situações que a gente viveu aqui. Tá tudo ocorrendo aí da melhor forma possível, com certeza. Bora lá, que temos um placar agora. 30-0, 4-2. Nini no saque. Paty Dias. É, firme no gancho. 30-15. Nini no saque. Rafa Miller. Tapa seco, firme na cruzada. Bom, se tiver certa conta do árbitro ali, tá 15-40. Nossa, tava 30 iguais aqui, mas vamos confiar no árbitro ali também. Então vamos colocar aí o placar aí, 15-40. Agora 30-40, então, no placar. Eu tô aqui próxima linha, Evandro Rufino. A Nene tá levando muito a linha pra frente, não tá tendo a marcação do footfault. Boa bola da Paty. Gancho. No meio essa bola. Rafa Miller, excelente bola. Paty Dias no gancho, no backhand. Rafa Miller, o nome do ponto, é o nome da acelerada. Confirma a quebra nesse momento. Faz 4-3. Bela bola. Mano, Fino, que ponto. E esse game era o que a Rafa e a Paty precisavam aí para entrar nesse jogo. Vou pedir para o Matheus Soares mirar a câmera aqui próximo à cabine do Play BT. Ele não sabe onde eu tô? Eu tô aqui, Matheus. Mas enquanto isso, vou falando com embaixo da cabine. Bruno Ferreira aqui. Aí, Matheus Soares, fenômeno. Tô aqui, então. Vamos falar que de 15 a 17 temos estreia aí no estado de São Paulo, certo? Certíssimo, Jana, em parceria com vocês, com o programa Play BT. A gente vai estrear um circuito novo no Brasil, que é o circuito da Alto Giro. Alto Giro que já veste as meninas, a Rafa e a Paty. Tá vestindo o André Baran. Tá entrando muito forte agora no beach tennis. Vai lançar lojas próprias nos principais shoppings do Brasil. Então a gente inaugura uma loja da Alto Giro no Shopping Ibirapuera, na semana do dia 14 a 17. E juntamente vamos fazer na Arena Ibirapuera um BT50 e um torneio amador da Federação Paulista.
os dois torneios oficiais, fomentando a base do beach tennis. Eu acho que é muito importante alguém olhar por isso, e a AutoGiro olhou, então está patrocinando os principais atletas do Brasil e a Paty, e agora estão olhando para a base, para a molecada que está vindo, para os amadores que estão se tornando profissionais. Então a gente vai fazer uma série grande de torneios. Eu não posso ainda revelar todas as cidades, mas pelo menos 8 etapas no ano de 2023 de BT50, com torneios regionais das federações locais, para fomentar a base e os amadores no Brasil. É isso aí, o Beach Tennis agradece mais uma vez, vamos com tudo, o circuito AutoGiro, pode anotar, Rufino, que é sucesso. É sucesso, o PLBT também, junto com esse grande circuito aí, vamos aí rodar o Brasil mais um pouquinho, mais do que a gente roda, um pouco mais, para poder levar o Beach Tennis sempre para todos aí, que esse esporte possa crescer cada vez mais, que a nossa grande paixão é o Beach Tennis. Aqui dando sequência aqui nesse momento, a Paty Dias sacando em 0-15. 15 iguais agora com essa bola na fita, o quinto elemento, 15 iguais. Bom saque, Paty Dias, solta o braço, potência. 30-15. Agora faz a troca ali a Nini com a Júlia para receber esse saque de Paty Dias. Vamos ver se ela continua esse saque na paralela ou vai para um saque na cruzada. Vamos ver. É, saque na cruzada, bate na fita, quinto elemento por duas vezes. A fita é de Paty Dias. 40-15. Paty no saque. Nini no gancho, fica na rede esse gancho. Serviço confirmado de Paty Dias. E temos o quê? Temos a igualdade no placar. Neste momento está tudo igual na quadra central. Jana Aroca, esse vai ser o game. Esse vai ser o game. Quem levar esse game... Sei não, hein? Quem levar, leva o set, na minha opinião, Jana. É, grande chance disso acontecer, realmente, Rufino. Paty e Rafa, se ligarem a intensidade e a energia, eu acho que conseguem êxito nesse set. Bora lá. Júlia já foi quebrada duas vezes, se eu não me engano, aí já nesse jogo. Daqui a pouco o João vai informar. Boa bola. Boa bola. Em cima da linha essa bola. João. 15-0. Informar a questão do saque da Júlia Gaspari, por gentileza. Esse é o quinto serviço dela, Evandro. Ela foi quebrada duas vezes já na partida. Bora lá, começou aí de 15-0. Rafa na curta. Rafa na curta novamente. Sobrou a Paty Dias, acelera no gancho. Acelera a Rafa Miller. Paty Dias lobe na cruzada. Que bola. Que bola sensacional de Rafaela Miller. É com linha que se mata. É com linha que se morre, meus amigos. Que ponto, que ponto, que ponto bonito, bonito. Mais um belo ponto para ser anotado, para depois virar os melhores momentos. 15 iguais. BT400, Laguna, $35 mil em jogo. Torneio da Chancel ITF. Defesa da Rafa Miller, mas fica na rede essa bola. Travou bonito a base ali, ó. No replay, o antigo combination. Rafa travou e ficou na rede. 30-15. Apesar da base estar bem travada, né, Evandro? A Rafa é uma atleta alta, então para essa defesa ela tinha que estar um pouquinho mais abaixada para conseguir maior eficiência aí no golpe.
Exato, Jana. E por aqui, 30 iguais. 30 iguais. Foi primeiro ponto, bola na fita. Segundo ponto, bola na fita. Terceiro ponto, bola na rede. Quarto ponto, bola na rede. Tudo, tudo igual por aqui. Tudo igual. Até os pontos. Ficou na rede, ficou na rede. Não passa, não passa não essa curta. 40-30. E não foi a primeira, não foi a segunda. Rafa Miller ainda não conseguiu cravar essa curtinha aí que ela faz tão bem, que a gente sabe. Chance de confirmação agora, hein? Chance de confirmação. 40-30. 4-4, segundo set. Valendo vaga na grande final. Fica na rede, fica na rede. Agora é a hora, agora é a hora. Agora é 40 iguais, é ponto decisivo do game. É, Evandro Rufino, fogo no parquinho, generalizado aqui na quadra central. E palma expectativa. Palma expectativa, palma expectativa. 40 iguais. Quem fizer esse game vai vir gigante no segundo set. Júlio Gaspari no saque, play. Boa devolução, mas ela acelera bem demais, atleta. Nini Valentini, o Antio Combination, confirma seu serviço. Faz 5-4 nesse momento. E é Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Bora que bora, voltamos que voltamos. Rafaela Mili no serviço, sacando em 4-5 nesse momento, 0-15. Acelerou bem no meio, mais uma acelerada, fica na rede. 0-30. 0-30. Rafa no saque. Acelerou na paralela. Fica na rede agora a bola da Júlia Gaspari. 30-15. Na verdade, 15-30. Dias na curta. A parte agora vem de gancho acelerado. Rafa Miller. Rafa novamente. Rafa Miller é o nome dela. 30 iguais. Torcida grita, vai! Chamando, passando aquela vibração positiva, aquela energia boa pra Rafa nesse saque, nesse momento. Agora a Júlia conversa um pouquinho com a Nini para tentar entender melhor essa estratégia de devolução de saque. Boa bola, Nini Valentini. E com esse placar de 30-40, Nini Valentini e Giulia Gaspari chegam ao tão desejado. Match point, senhoras e senhores. Rafa Miller no saque, bom saque da Rafa, acelerou bem demais essa bola pra cima de Nini Valentini, salva o primeiro match point, e é 40 iguais, ponto decisivo do game.
Ainda match point, fogo no parquinho. Evandro Rufino, tudo em apenas um ponto. Rafa no saque. 40 iguais. Play. Bom saque da Rafa. Fica na rede. Fica na rede essa bola de Rafa Miller. E a vitória vai para Nini Valentini e Giulia Gaspari. E é o famoso... Acabou! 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 Vitória de Nini Valentini e Giulia Gaspari. Superam Rafaela Miller e Paty Dias com a parcial 6-2, 6-4. Estão com a vaga garantida na grande final, onde elas vão enfrentar nada mais, nada menos que suas conterrâneas italianas, Nicole Noble e Sofia Timati. Bom jogo na quadra central, bom jogo. Gennaroca já está ali preparada para fazer aquela entrevista. A entrevista ali, as italianas, que fazem mais uma final de BT400, hein? Depois Gennaroca vai tentar levantar os números aí, mas que temporada dessas italianas, hein? Meu Deus do céu! Bora lá, é com você, Jana Arouca. Olha aí, Evandro Filho, estou com elas estão comigo. Quanto tempo, saudades de vocês na entrevista do Play BT. Estão na final, Nini Valentini, Giulia Gaspari, e vão tentar falar em português aqui. Rufino, elas já se entendem tudo que a gente sabe. Agora, vamos falar um pouquinho então desse jogo, um jogo difícil, mas que vocês conseguiram com muito mérito aí definir em dois sets. Sim, estou muito feliz. Eu e o Nini jogamos muito bem hoje. É sempre difícil jogar contra Paty e Rafa, porque Paty tem um coração enorme, uma cabeça enorme. E Rafa também joga muito bem, então, estou muito feliz. Vamos na final. É isso aí, final 100% italiana. Nini, vem aí para vocês a Sofia Timati e a Nicole Noble, que venceram o Super Tie Break por 10-8, a Sofia Show e a Flamine Adaina. Então é isso. Fala um pouco como é que está se sentindo. O ombro já está tudo certo. Agora não sei se é o joelho. Enfim, essa é a vida de atleta, Rufino. E fala também da sua expectativa. Sim, estou muito feliz porque meu ombro agora está melhor. E finalmente posso sacar para cima. Foi um jogo difícil. Contra elas é sempre um jogo difícil porque são uma das melhores duplas no circuito. E... nada, vamos jogar a final. Isso aí. E o joelho? Ah, o joelho é a velha lesão. Já é uma lesão antiga. Mas é isso, é atleta de alta performance. Final de temporada, mas elas estão com tudo e com muita energia para mais uma final em BT 400. Que temporada incrível, independente do que aconteça aqui para frente, né, Julia? Verdade, verdade. Eu sou muito feliz pela nossa temporada. É isso aí. Eu não sei, o Doriano Beccaccioli estava aqui no aquecimento, ele não sabia se ele jogava, se ele... ele quase usou os 15 minutos de WO para assistir um pouco mais vocês. Ele se é um grande... É uma pessoa incrível. Ele é demais mesmo, nosso querido Dodô. Meninas, muito obrigada pela entrevista. Assinem a câmera do Play, bom descanso e nos vemos na grande final. Giulia Gaspari, Nini Valentini, top 1 do mundo, Evandro Rufino. Número 1 do mundo, não tem como ficar melhor, Rufino. É igual o Play BT, não tem como ficar melhor. E ninguém tira esse número 1 do mundo delas, hein? Ninguém tira esse ano, não. Nem do Play BT. Nem do Play BT. O recorde é nosso, o recorde mundial é nosso. Somos os maiores do mundo, estão batendo 5 milhões de visualização, estamos voando. Junto com o Beach Tennis, esporte que mais cresce no Brasil e no mundo, assinaram a câmera do Play. Agora vamos lá com os números não mentem. BT Análise é com você, meu amigo João Henrique. Evandro Rufino, Play BT é gigante. Bom, tivemos aí Giulia Gaspari e Nini Valentini vencendo 6-2, 6-4, Patrícia Dias e Rafa Miller. Número de aces, 2 aces para... Paty Dias e Rafa Miller contra um ace de Giulia Gaspari e Nini Valentini. Os erros de devolução de saque foram 6 erros de devolução de saque para Dias e Miller contra 5 de Gaspari e Valentini. Nos erros de saque aí tivemos uma boa variação durante a partida, 8 erros para cada lado de saque. Nos 40 iguais, 5 no total, 4 foram vencidos pela Giulia e Nini,
e um apenas pela Paty e Rafa Miller. E são esses detalhes aí que vai moldando o jogo, né, Evandro? Nos erros não forçados, tivemos também uma igualdade, 14 erros não forçados para cada lado. E aí a gente começa a perceber também um pouco mais sobre esses detalhes do que foi a partida no número de break points. Paty Dias e Rafa Miller tiveram 9 oportunidades e quebraram 4 vezes suas adversárias, 44% de aproveitamento, enquanto que Giulia Gaspari e Nini Valentini, com 12 oportunidades, quebraram 7 vezes a Paty Dias e Rafa Miller. Então, realmente, quando você quebra aí essa quantidade de saques, né, 7 serviços quebrados, você consegue ter uma vantagem aí no jogo. Nos números de winners, 15 winners para Dias e Miller e 22 winners para Gaspari e Valentini. Então, elas estavam também muito mais agressivas, acertando, vencendo mais bolas, né? O que levou aí esse placar, principalmente no primeiro set, que foi 6-2. E por fim, no total de pontos ganhos, 47 pontos ganhos para Dias e Miller e 57 de Gaspari e Valentini. Evandro. Pelas suas informações, mais um trabalho de excelência entregue aí nesse domingão aqui de muito beach tênis. Bom, na sequência, às 15h30, é isso aí, né? 15h30? Às 15h30 a gente volta com mais uma transmissão para vocês ao vivo e a cores, uma semifinal masculina aqui na telinha do PlayBT. Então encerramos por aqui, nos encontramos daqui a pouco, o BT Análise está na área, sigam o BT Análise e vamos, que o Play não pode parar. Daqui meia hora voltamos ao vivo, já coloca o despertador, já ativa o sininho do Evandro Russino, se inscreva no nosso canal, sigam a gente no Instagram e vamos desfrutar tudo que há de melhor no Beach Tênis, porque é PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Até daqui a pouco! Valeu, obrigado! Domingou!